Dá uma olhada aqui, 11ª rodada, Série A2 do Campeonato Paulista. Jogos programados para o final de semana. Amanhã, Portuguesa Santista e Comercial. Amanhã, 4 da tarde, lá no Benitão, Velo Clube e Rio Claro. Ih, rapaz, é metal esfregando em metal. É derby, hein? É o derby. É o derby da Cidade Azul. Rapaziada, sem violência, hein? Rafael Cataldi estará amanhã lá para acompanhar o Velo Clube. Ele que torce da pele até o osso para o Velo Clube. E o Cataldi vai lá acompanhar esse jogo amanhã. Pô, vai voar pena, hein? Não sei se vai voar pena, mas com certeza faísca vai. Faísca incendiando. Olha aqui, São Bento e Oeste, grande campanha do São Bento. Amanhã joga em casa lá no SIC, pessoal no de Sorocaba, Walter Ribeiro. Pessoal de Sorocaba animadíssimo com o retorno do São Bento aí, pintando, hein? Linense São José. Amanhã, 5 da tarde, lá no Gilbertão, São José, que faz a melhor campanha da Série A2, disparado. Virando a página, olha aqui, 15 de Piracicaba e Primavera. Amanhã, 5 da tarde, lá no Barão da Serra Negra. 15 crescendo na competição e o Primavera precisando reagir urgente. Juventus e Taubaté. É amanhã, moleque. 10 da manhã, na rua Javari. Aí também é jogo duro, hein? Vou falar pra você um negócio. Aí é moleque travesso contra burro da Central. Monte Azul e Noroeste, domingo, 10 da manhã, no Otacília Patrício Arroyo. É. Lá em Monte Azul. Norusca, muita tradição. Monte Azul fazendo uma campanha fraca. Noroeste favorito. Ferroviário e Capivariano. Amanhã, lá na Fonte Luminosa, esse jogo 11h10. Olha lá, 11h10, Batista. Tem esses horários quebrados. O cara não tá pondo 9h35 agora, a primeira divisão? Isso. Daqui a pouco ele vai pôr 11h11 e 30 segundos. É um negócio absurdo.